Vou falar agora sobre o equipamento de mosca. Ele é composto de vara, linha, molinete, líder e mosca. Eu vou falar de cada um desses componentes separadamente. Por ser o talvez mais complicado para o iniciante, vou falar primeiro das linhas de pesca. A primeira coisa que o pescador notará é que a linha de mosca é uma linha gorda, muito mais grossa do que qualquer linha que ele jamais usou. Então, essa linha é grossa por um motivo: ela precisa ter volume para ser arremessada, precisa ter peso para ser arremessada. Então, existem 15 sistemas. O sistema é composto de 15 linhas de mosca diferentes, com pesos diferentes. Cada uma delas flexionará uma determinada vara de pesca. Então, se você quiser ter 15 linhas de mosca, você precisará ter 15 varas. Então, logicamente, você não terá nunca isso. Você escolherá algumas que são as mais indicadas para a pescaria que você vai fazer. Existem atualmente 5 perfis de linha de mosca. Eles são esses aqui: level, representado pelo símbolo L. Essa é uma linha de mosca de diâmetro uniforme. Aqui está tudo em tamanho exagerado para facilidade de ilustração. Esse tipo de linha level praticamente não é utilizado pelo pescador de mosca. É a mais barata, mas também eu não conheço ninguém que use esse tipo de linha. Então, podemos até nos esquecer dela. O segundo tipo de linha é esse, double taper, símbolo DT. A característica dessa linha é que nas extremidades, isso aqui é a linha inteira, é do começo ao fim. Nas extremidades da linha double taper, ela afina tanto de um lado como do outro. Esse tipo de linha é muito utilizado na pesca de truta, que é uma pesca delicada de peixes pequenos em rios estreitos e que a mosca tem que cair na água com suavidade. Essa linha não é indicada para longos lançamentos em rios largos nem nada. Por ter as duas pontas iguais, quando uma tiver gasta, você poderá inverter a linha e utilizar a outra. Então, ela tem o dobro de vida útil que qualquer dessas outras linhas aqui que eu vou mostrar a seguir tem. Mas também não aconselho para o pescador brasileiro que vá pescar peixes brasileiros, pelo menos esses mais comuns que eu já citei. A próxima linha é essa terceira aqui, weight forward, símbolo WF. Isso significa peso para frente, porque o peso todo dela está concentrado nesta ponta. Aliás, o peso de todas as linhas de mosca, como eu disse, os pesos estão nos seus 10 primeiros metros. Esse tipo de linha é muito bom porque você arremessa o peso concentrado na extremidade e lança muito bem a linha com esse tipo de linha. Dentro desse perfil existem vários tipos de weight forward. Pode ser o weight forward normal, que esta barriga é grande, barriga é a parte gorda da linha. E existem outras em que essa barriga é mais concentrada. Existe uma que é feita especialmente para água salgada e a outra que é para lançamento de poppers e bugs. Popper e bugs são moscas volumosas, feitas ou de pelo
ou de cortiça ou de madeira balsa. Como elas precisam cortar o ar e oferecem mais resistência, a linha Weight Forward existe um tipo chamado Bass Bug, quer dizer, feita especialmente para aquela, para arremessar esse tipo de mosca. Quem for usar esse tipo de mosca deve comprar esse tipo de Weight Forward e não a outra simples, que é para mosquinhas praticamente sem peso. A próxima linha é esta quarta aqui, chamada Triangle Taper, símbolo TT. Essa linha foi inventada recentemente e ela começa fininha, vai engrossando e repentinamente acaba. E aí vem a seção fina, que é chamada a linha que vem atrás dela. Essa é muito boa para raw casts e para grandes lançamentos também. A última linha é chamada Shooting Head, símbolo ST. Ela nada é, nada mais, nada menos do que uma Weight Forward, que só com a parte da barriga, que é a parte gorda. Atrás dela pode vir ou uma linha de mosca fininha ou uma linha nylon monofilamento. A grande vantagem dela é que, como o nylon monofilamento principalmente não oferece quase resistência ao correr pelos guias da vara, quando você joga esta parte pesada para frente, ela leva uma quantidade enorme de nylon monofilamento. Então, atinge grandes distâncias. Essa linha foi inventada na costa oeste dos Estados Unidos por aqueles pescadores que pescavam a steelhead, que é um peixe, que é uma arco-íris que vai para o mar e quando volta, volta muito grande. E como os rios lá são muito largos e eles pescam dentro d'água, requeria essa linha muito, muito especificada, muito própria. Foi inventada lá por isso. Agora, existe mais ainda uma outra coisa que eu gostaria de dizer. O que dá o peso à linha são os seus 10 primeiros metros. Os 10 primeiros metros da linha têm um peso específico que flexionará uma determinada vara. Então, existem linhas número 1 até número 15. A número 1 é ultra leve e a número 15 é a mais pesada de todas. Então, vamos dizer como é a divisão. Linha 1, a linha 4 é linha ultra leve. Linha 5 e 6 pode ser considerada leve. Linha 7 e 8, linha média. 9 e 10, semi-pesada. E de 11 a 15, pesada. A de 11 a 15 só é utilizada no mar para peixes grandes, realmente grandes, como o tarpão ou o camurupim ou peixes de bico. Então podemos deixar essas de lado. Vamos nos concentrar nas mais leves. A minha opinião pessoal, isso daí todos têm direito a divergir, mas a minha opinião pessoal, pela pesca que eu já fiz no Brasil, os sistemas mais indicados são o sistema 7 e 8. Então, você deverá comprar ou uma linha 7 ou uma linha 8. Conforme a linha que você comprar, você comprará a vara correspondente. Comprou a linha 7, tem que comprar uma vara 7. Comprou a linha 8, comprará a vara 8. A linha de mosca é nada mais, nada menos do que uma linha de nylon trançado que foi coberta com uma capa de plástico que lhe dá peso, e também o perfil. Quer dizer, ela engorda ou afina nos lugares necessários para isso. Então, ela é revestida com essa película plástica e as linhas de mosca podem ser flutuantes ou que afundam. Existe uma variedade muito grande hoje em dia desse tipo de mosca.
Conforme o acabamento que eles dão, na linha flutuante, por exemplo, eles põem milhões de microesferas dentro do plástico que fazem a linha flutuar na superfície. Outra coisa que o principiante deve comprar, a sua primeira linha deve ser flutuante. Isso é importante, começar com uma linha flutuante. Depois, ele poderá escolher outros tipos. Bem, mas vamos falar dos vários tipos, então, de linha que existem. Vou mostrar, por exemplo, os símbolos. A linha virá numa caixa assim, como essa, mais ou menos. Ele deverá olhar do lado de fora que tipo de linha é. Nesse caso, por exemplo, diz aqui WF8S. Isso significa que a linha é weight forward, é para um sistema 8, quer dizer, vai funcionar com uma vara 8, e é do tipo S. S em inglês, sinking, significa que afunda. Então, essa linha aqui afunda. Agora, existem várias densidades de linhas que afundam. Essa é a número 2. Existem 5, se não me falha a memória, tipos de linha que afundam com densidades diferentes. Isto é, elas descem com uma velocidade mais vagarosa ou mais rápida. Quanto maior o número aqui, o número 5, por exemplo, é uma linha que vai para o fundo como se fosse uma chumbada. Então, quando o pescador for a uma loja comprar a sua linha de pesca, ele deverá procurar o símbolo na caixa do lado de fora. Então, ele quer comprar, por exemplo, uma linha weight forward, ele procurará a linha ali que tenha as iniciais WF. Se ele quer comprar uma linha número 7, deverá ter um 7 aqui. Se tiver esta letra F/S, significa que ela, os três primeiros metros dela flutuam, afundam, aliás, desculpe, os três primeiros metros afundam e o resto flutua. Isso é importante olhar para não comprar coisa errada, principalmente nas linhas que são parecidas, e é só por aí que você pode saber se está certo, não deixe se enganar. Se você quiser comprar uma linha double taper, você procurará a letra DT com a letra 6. Se você quiser que seja uma linha que afunde, você procurará com a letra S, que significa sinking, afunda. Agora, se ela for flutuante, aí é até fácil, que a letra inicial, tanto em português como em inglês, é a mesma. F, flutuante ou floating, é essa aqui. Esta ST é a shooting head, no caso, uma shooting head número 8, intermediate, que significa afunda muito lentamente, ela afunda pouquíssimo. Para o principiante, mais uma vez, ou linha 7 ou 8, o 8 forward flutuante. Comece com essa, que não vai haver erro. Poderá, se o pescador, aliás, essa é boa para principalmente para praticar. Depois, a segunda linha dele, principalmente se ele for pescar tucunaré, piraputanga, dourados pequenos, ele deverá usar uma weight forward tipo BB, que é a Bass Bug, é aquela em que o peso está mais concentrado na frente. Apesar do lançamento não ser tão bonito para se admirar, ela é mais eficiente porque ela carrega mais, ela carrega com mais facilidade as moscas volumosas, são moscas gordas e que para cortar o ar elas são mais difíceis de serem lançadas longe, justamente pela resistência que elas fazem ao cortar o ar. Uma linha de mosca, normalmente, ela tem 30 a 35 jardas de comprimento. Quer dizer, é uma linha curta. É uma linha curta. Você vai ter que botar no molinete uma outra linha que não é de mosca, que eu falarei
já em seguir atrás dela. Mas então a linha de mosca vem com um adesivo que você destaca dizendo que tipo de linha é. Então você vai colar esse adesivo no carretel do seu molinete, porque aí você saberá que linha exatamente você tem lá dentro. Então essa é a linha de mosca. Você abrirá assim, vai pegar esta ponta aqui, geralmente não, todas têm esta ponta aqui. Isso é importantíssimo que eu vou dizer. Esta ponta aqui tem essa etiquetazinha dizendo em inglês: esta ponta na direção do molinete. Então esta ponta tem que entrar no molinete em primeiro lugar, porque o perfil de arremesso dela está no outro lado. Se você inverter, botar a parte pesada para o molinete e ficar com essa parte fininha ao contrário, você nunca conseguirá fazer um arremesso. Isso é importante. A única linha que não obedece essa regra, como eu já disse, é a double taper, que ambas as extremidades são iguais, e aí não existe esse problema. As linhas de mosca têm um acabamento que facilita o seu lançamento. Então, quando elas saem pelos guias ou passadores da vara, elas correm com facilidade. Mas com o passar do tempo, com a pesca em águas, em rios de água mais turva, que tenha muita suspensão, essa terra, essa lama, ela vai se depositando na linha e a linha fica cada vez mais difícil de ser arremessada. Existe, então, os fabricantes que fabricam um preparado especial para limpar a linha. Eu uso um preparado americano que é feito especialmente para, não para limpar a linha, eles nunca mencionaram nisso, mas eu aprendi isso e eles usam esse preparado, é um preparado que limpa sofás e poltronas feitas de napa, de vinil, ele dá um, limpa muito bem. Agora, é importante outra informação, quando você for limpar, não pense que quanto mais preparado você passar na linha, melhor. Você passe o preparado na linha toda e depois, com um paninho macio, tente tirar o preparado da linha. Você nunca conseguirá isso, mas você conseguirá exatamente como a linha deverá ficar. Bem polida, bem limpinha, sem sujeira nenhuma. Você notará que o pano que você passou saiu imundo e a linha poderá ser utilizada novamente depois disso.